Now let's talk about conjunctions, conjunções. In Portuguese, there are many conjunctions, but I will mention just a few, okay? E means and. Ele vendeu o carro e comprou uma casa. Ele vendeu o carro e comprou uma casa. He sold a car and bought a house. Mas means but. Ela canta, mas não dança. Ela canta, mas não dança. She sings, but does not dance. Ou means or. É agora ou nunca. É agora ou nunca. It's now or never. Portanto, possible translations are so, therefore. Example: ela não tem dinheiro, portanto, não pode viajar. Ela não tem dinheiro, portanto, não pode viajar. She has no money, so she cannot travel. Por quê? Because. Feche a janela porque está frio. Feche a janela porque está frio. Close the window because it's cold. That is it. I see you later.